Olá, no quadro Vitrine de hoje eu estou aqui na Hering com muitas novidades e eu já escolhi as minhas peças, né? As preferidas, mas muitas coisas legais. Então eu vou pro provador, vocês vão ver aí de casa se fica legal, algumas dicas agora pro verão, pra Natal já, pra presentear, né? Quem você gosta. Então muitas dicas legais e vamos comigo, vamos conferir cada modelinho pra ver qual é o seu preferido. Bom, o primeiro look aqui é um vestidinho de renda. Maravilhoso e é uma opção muito legal para as festas agora de final de ano, jantares. Então, acho que é a última peça aqui da Hering, você que gostou, vem correndo. Então, ela tem o detalhe da fitinha em tecido, né? E a renda que deixa super fina. Então, você jogando com os acessórios legais, um saltão bonito, vai ficar muito legal. Então, vamos ver o look número 1. Show me what you gotta think is better tell. Bom, look número 2. É um shortinho cos alto, que eu adorei, né, azul na sarja. Então ele já vem com esse cintinho, veja que legal. Então o cintinho ele dá toda a diferença no look. A blusinha, eu escolhi uma blusinha mais soltinha. Claro que você vai depender do seu gosto, porque aqui na Hering tem muitas opções de blusinhas legais. Só que eu achei esse detalhe aqui de cima bem interessante. Então é uma blusinha mais elaborada, bem trabalhada. Super fininha, né? Confortável e fresquinha agora para esses dias de calor. Então, ela é um modelinho um pouquinho mais larga que vai dar para você usar tanto por dentro dos shorts quanto por fora de outros modelinhos de shorts. E esse daqui é o look número 2, que tá, dá para você sair no dia a dia e dá para você sair passear também num jantar, né? Agora, também, como eu sempre falo, vai sair com as amigas, vai sair para balada, também é um look legal, jogando uns acessórios grandes, bonitos, diferentes, também é uma opção para você sair à noite. Pessoal, agora eu estou aqui com o meu look predileto, por enquanto, né? Que é a calça vermelha. Então, pra você que queria investir numa calça colorida, estava em dúvida, a calça vermelha já vem com tudo desde a estação passada e continua, e acabou de chegar aqui na Hering, né? Então, eu fiz um look. Dobrei um pouquinho a barra, é uma opção. Você pode deixar a barra mais comprida, mas como eu sou baixinha, eu prefiro dobrar a barra. Então, o cinto, que também é aqui da loja. Uma camisetinha, um look mais rock and roll, né? Uma camisetinha que tem tudo a ver, assim, tem uns detalhes do vermelho também. E essa camiseta é da Disarm. Pra quem não sabe, a Hering Basic Store aqui começou a trabalhar também com a Disarm. Então, essa camisetinha super fresquinha também, bem legal agora pro verão, que você vai estar usando com outras peças. E uma das dúvidas é, a calça vermelha. Ai, adorei, Sarita, gostei da ideia, mas com quem mais eu vou usar? Então, eu vou dar mais algumas dicas, opções de blusinhas, né, da parte de cima, que você pode estar trocando e vai ficar legal com a sua calça vermelha também. Então, mais uma opção com a calça vermelha, que eu falei pra vocês, é a camisa jeans. Essa que eu estou usando aqui, ela ficou um pouquinho folgadinha, né? Pra mim, porque eu sou um pouquinho menor, então não tem o tamanho menor, mas é pra vocês visualizarem como fica. Mas ela é um modelo muito legal, que a manguinha é um pouquinho mais, né, fofinha. Aí o decotinho V aqui. E aí eu amarrei ela, mas você pode estar usando por dentro da calça também, ela só soltinha ou com uma regatinha por baixo. Então é uma opção legal também pra você estar usando com a sua calça vermelha. Bom, a Hering super antenada, né, com a moda. E aqui, uma das últimas tendências são as listras no preto e no branco. Então, você pode acessar muitos sites de moda, blogs, que você vai ver muita coisa nas listras. Eu não sei essa, mas vocês de casa me mandam um e-mail se ficou gorda, porque geralmente as listras, elas engordam um pouquinho. Mas quem tá tudo em dia, que é mais magrinha, também pode abusar. Mas a listra com a calça vermelha também, que é uma outra opção que você pode estar usando, fica muito legal, a combinação é perfeita e você vai fazer vários looks com essa camisetinha também, porque ela fica muito legal com macacão, por exemplo, com jardineiras, com shortinho jeans. Então, muita coisa legal dá pra você fazer também com as peças separadas. Pessoal, então eu estou aqui agora com um macacãozinho muito lindo, adorei, bafo esse macacão. Então, é assim, eu estou com uma sandália alta, só que, assim, na minha opinião, ficaria bem legal também
com uma sapatilhinha, né? Pra você andar mais à vontade no dia a dia. Como ele é fresquinho, é fininho, né? Mais curtinho um pouquinho, ele fica muito legal com uma sapatilhinha também. Dá pra você jogar em alguma das cores que tem aqui, ou um begezinho, que ela vai ficar muito legal. E eu coloquei o cintinho também fininho pra dar um acabamentinho aqui no finalizar o look, né? Mas é uma opção muito linda para o verão, você vai estar muito bem vestida. E como eu falo, macacãozinho, não tem erro, é peça única, não tem como você estar fazendo feio. Então você vai fazer muito bonito pelas ruas se você investir numa peça assim, com certeza. Bom, pra finalizar, eu estou com um look bem básico, mas que todo mundo gosta. Ninguém dispensa uma boa sainha jeans. Essa tem o bolsinho pra fora, o detalhe bem lindo. Então, é uma opção legal pra você, né, tá indo pra praia, pra usar no dia a dia, pra muita coisa. E também vem final de ano e presentes de amigo secreto. Então, você já vai olhando a sua amiga aí, vê o estilo dela, que é legal. Você está presenteando com uma coisa da moda, uma coisa legal. E uma peça básica que você sabe que todo mundo usa. Geralmente, as mulheres adoram saia jeans. Aqui eu coloquei um cintinho pra dar um up também no visual. E uma camisetinha bem básica. Só que ela tem os detalhes do botãozinho, um bolsinho do lado, que deixa também o look mais bonitinho e mais arrumadinho. Esse foi o último look aqui da Ering. Então venham pra cá, venham correndo, que tem muita coisa legal pra você presentear também agora pro Natal. As meninas estão aqui à maior disposição, uns amores, as meninas da Ering. Um grande beijo pra elas. E venha até a Ering, que as meninas estão esperando por você. A Sandra traz muita novidade e muita coisa linda agora nessa coleção. I don't know what to do, I can probably say.